vídeo eu vou estar mostrando 10 itens de Natal grátis aqui no Roblox. Comente a palavra Natal que eu vou estar dando um coraçãozinho. O primeiro jogo, pessoal, se chama Limited Fishing Simulator. Esse jogo daqui. Bom, pessoal, assim que você entrar dentro do jogo, você já vai ver que tem essas barraquinhas aqui na cor verde. Tem outras barraquinhas, mas não são de Limited grátis, só essas três aqui. Bom, pessoal, se vocês chegarem aqui perto, vocês vão ver quais são disponíveis. Então, olha, a gente tem essa daqui, que é um colarzinho de árvore. Olha só que coisinha mais fofa. Ele tem 500 em estoque. Esse daqui, que é aquele bonequinho, né, de Natal, que tem 1000 unidades. E esse que ainda tá como off-sale, mas ainda tem 500 unidades. Milka, mas como que eu pego eles? É só clicar aqui em pegar? Ia ser bom se fosse, né? Mas não. Pra isso, você vai ter que pegar aqui a sua varinha de pescar, vai descer aqui nessa parte, e aqui no riozinho você precisa ficar pescando. Basicamente, você precisa estar pescando o item. É isso, pessoal. Você vai ficar aqui até você pescar o item. Demora? Demora um pouco, porque é meio que na sorte. Mas conforme você vai crescendo aqui no jogo, dando os upgrades aqui, você consegue mais fácil, olha. Então aqui, ó, deixa eu mostrar pra vocês. Basicamente, aparece essa negocinha aí, e aí você tem que ficar clicando na tela até ficar ali, olha, sempre na partezinha verde. Que aí você já vai estar pegando um peixinho. No caso, o meu foi um comum. Mas aí você tem que fazer isso até conseguir pegar o item. Lembrando, pessoal, não é ficar parado. Você tem que clicar ali na água, tá? Porque se você não clicar na água, não vai colocar o anzol pra pegar o peixe, tá? Porque tem gente que eu já vi aqui que entrava no mapa e não colocava o anzol, tá bom? E também, pessoal, você consegue fazer upgrades aqui na sua varinha. Você tem que vender aqui os seus peixes, que aí você consegue estar fazendo upgrade de level, que te ajuda a você conseguir pegar o peixe mais fácil. Então você vai fazendo isso, tá bom? E assim que você coletar os peixes, né, certinho lá dos itens, você já vai estar conseguindo coletar o item, tá bom? E aí é só você depois, quando você coletar o item aqui, é só você estar voltando aqui na barraquinha e estar coletando o item correspondente ao item que você pegou. Então se você pegou o colar, você resgata o colar. Se você pegou esse bonequinho, você vai resgatar o bonequinho. E se você coletou esse ursinho aqui, você resgata o ursinho, que ainda não tá disponível no dia que eu tô gravando. Então vamos estar conferindo os itens que a gente pega nesse mapa. Primeiramente temos esse lindo colarzinho de árvore de Natal, que eu achei muito fofo, gente. O outro que é esse item aqui, que é o bonequinho de Natal, tipo um elfozinho bonitinho. E o ursinho, que é um fofura, né, gente? Olha a coisa mais linda. Bora pro próximo jogo. O próximo jogo, pessoal, se chama Walmart Discovered. Esse jogo daqui. Bom, pessoal, pra tá pegando esse item é meio dificinho, tá? Mas eu vou tentar explicar pra vocês. Bom, pra vocês entenderem, se você clicar aqui nesse botãozinho azul, você vai estar clicando aqui nessa bússola e tá clicando ali nesse guarda-chuva. Aqui tem vários itens, mas a maioria está vendido. O único que não tá vendido é esse daqui, olha, que é o Snowman, que seria esse bonequinho de neve, que ainda tem bastante unidade. Bom, o que tá escrito aqui, pessoal, é que você precisa entrar em 3 jogos diferentes e tá ficando neles por 10 minutos. E esse é um dos motivos pra não tá vendendo tanto. O jogo buga muito, pessoal. E basicamente, às vezes você fica 10, 15, 20 minutos e não conta. Eu não sei exatamente o porquê isso tá acontecendo. Mas a dica que eu vou dar pra vocês, pessoal, é não vir direto no jogo pelo círculozinho azul. Porque se você clicar ali, você consegue tá entrando ali na parte de entretenimento pra entrar nesses minigames. O que eu recomendo é você vir aqui nessa parte onde tem a parte dos pets, tá entrando aqui e entrar por aqui no jogo. Tem essa opçãozinha, pessoal, assim que você entrar aqui, nesse círculozinho ali, que é tipo um quadradinho e tal. Você vai clicar nele e vai estar na parte de entretenimento, vai descer a tela e vai estar vendo os minigames, pessoal. Basicamente, você precisa escolher aqui, o que eu recomendo é que você escolha minigames que você nunca entrou antes. Então, entre minigames que você nunca entrou antes e fique por 10 minutos dentro dele. Eu recomendo que você fique sempre um pouco a mais, tipo 13, 14 minutos, porque aí você tem uma certeza maior que você vai conseguir o item. No meu caso, pessoal, eu entrei em 2 jogos. Inclusive, eu vou estar mostrando pra vocês, olha, eu vou entrar primeiramente nesse aqui, que é de desenhar, que eu nunca tinha entrado antes. Inclusive, eu fiz um desenho que, pelo amor de Deus, né, gente? Ficou horrível esse desenho, mas tá tudo bem. E não contou. Eu voltei aqui pro jogo e vou mostrar aqui pra vocês que ainda não contou. E aí, eu tentei em outro minigame. Dessa vez, nesse jogo aqui aleatório, que é um jogo de meme muito engraçado. Inclusive, eu fiquei viciada nesse jogo, fiquei a noite toda jogando.
E eu fiquei 20 minutos dentro do mapa. Voltei pro jogo e também não contou. Então assim, pessoal, eu não sei realmente o que tá acontecendo. Tá meio confuso esse item, por isso que ainda tem muitas unidades. Mas é o único jeito que eu vi que dava certo, que muita gente conseguiu. Então tenta fazer desse jeito, que pode ser que dê certo. Às vezes computa, às vezes não, tá bom, pessoal? E eu espero que eles arrumem isso o mais rápido possível. Enfim, esse daqui é o item que você consegue. Mas mesmo assim, ele é muito fofo. Acho que vale muito a pena a gente tá tentando pegar ele. O próximo jogo se chama Amazon Holiday Dash, pessoal. Esse jogo daqui, que pra mim é um dos mais fofos. Bom, pessoal, dentro desse jogo, você consegue estar pegando dois itens de Natal. Vamos lá, que eu vou estar mostrando primeiramente ele. Se você vir aqui nessa parte dessa árvore, você consegue estar vendo os dois itens que você consegue estar pegando, que são essas duas caixinhas, né? Uma ali com, se fosse aquelas caixinhas de gengibre, né? Eu esqueci como falar isso. E também tem essa coisa aí, que é tipo uma lareirazinha. E aí, olha, pra pegar a lareira é 160 pontos e essa casinha de gengibre é 450 pontos, tá, pessoal? Bom, Milka, pra pegar esses pontos, o que, que eu preciso fazer? Bora lá que eu vou mostrar pra vocês, tá? Primeiramente, assim que você entrar todo dia, né? Você também consegue estar pegando ali uma quantidadezinha de pontos, que são pouquinhos, né? Mas já é alguma coisa, então é só colocar ali o likezito que você já consegue um pouquinho de pontos. Outra forma de você pegar pontos é você tá vendo aqui nessa setinha e ver que tem essas meio que daily tasks ali, né? Como se fosse algumas tasks pra você fazer. E aí você só precisa completar essas tasks, que são dentro de um minigame. Eu tenho tanto a vermelha quanto a azul, então eu consigo fazer essas duas tarefas, tá bom? E outra forma de ganhar pontos é se você ficar em primeiro lugar aqui em todos esses quatro minigames. Então assim, a cada segundo, a cada uns 10, 15 segundinhos, aparece quatro minigames pra você fazer direto, tá? Tipo um campeonato entre você e outros players. E aí você tem que ficar em primeiro lugar, que você ganha uma quantidade X de pontos, né? Quanto mais alto você ficar aqui no rankzinho final, melhor é que você ganha mais pontos. Entre esses minigames, por exemplo, esse daqui de coletar queijos, tem parkour, tem uns que você precisa sobreviver e não cair das nuvens. São vários minigames, é um estilo de um Fall Guys versão Natal do Amazon, pessoal. É basicamente isso. E aí, pessoal, assim que você coletar tudo e tal, conseguir a quantidade de pontos, você só pode, precisa vir aqui e tá coletando o item, tá? É só você clicar lá pra tá coletando ele que você já consegue o item. Inclusive aqui, olha, você consegue ver no rankzinho tudo certinho quantos pontos você tem, quantos você precisa pra poder desbloquear os itens, tá bom? É só você tá coletando eles. E é assim que os itens ficam. Olhem que coisa mais linda, sério, gente. Esse designer do estilo da Amazon ficou muito fofinho nessa versão de Natal, tá bom? Eu achei uma gracinha. Vamos para o próximo jogo. O jogo se chama Click Mine Simulator, pessoal. Esse jogo daqui. Bom, se você entrar aqui no jogo, você já vai ver que tem ali a opção do Free GC. E esse daqui é o GC que a gente vai ganhar. Muito bonitinho. Esse aqui foi um dos meus favoritos do vídeo. E, obviamente, como outros jogos que eu já mostrei pra vocês, você precisa estar rodando a roleta pra ter a chance de cair. Então, pra isso, você tem que ficar 10 minutos no mapa, coletar uma quantidade de blocos, né? Na primeira rodada, você tem 500 e coletar 2 mil desses ovinhos, tá? Abrir 2 mil deles. E, basicamente, tem que ser nessa área aqui. Você vai ficar quebrando aqui o chão pra poder conseguir tá pegando os 500 blocos, tá? Tem que ser desse mapa aqui, não pode ser de outros, porque conforme você vai ficando mais forte, você vai desbloqueando outros portais pra você conseguir coletar mais desses blocos, mas tem que ser do primeiro mundo, tá bom? E aí, assim que você conseguir toda a pontuação, é só você tá vindo aqui na opção ali da roleta, tá coletando e rodando ali a roletinha e ter a chance de conseguir pegar o seu leão do item. O meu foi muito perto, gente, olha isso. Nossa, eles fazem muito de sacanagem. Mas tudo bem, foi esse o item que eu consigo dentro desse mapa, muito fofo. O próximo jogo se chama The Circle Game, esse jogo daqui. Como o próprio nome diz, você precisa ficar dentro do círculo. Mas o mais legal desse jogo é que ele tá 100% com item de Natal. Olhem a quantidade de itens de Natal que tem aqui. Alguns já foram 100% vendidos, mas ainda tem vários muito bonitinhos, gente. Temos esse lindo chapeuzinho de neve, tem aqui coisinhas super fofinhas, todas no tema de Natal, tem gatinho de Natal, tem floquinho de neve, tem ali as meinhas com as lâmpadas de Natal, vários itens muito bonitinhos. Só que alguns itens, pessoal, você vai conseguir eles com troféus e outros com hora. Os de hora, pessoal, é realmente você só ficar dentro do círculo parada, tá? Então tem que ficar bastante tempo, tipo, por exemplo, esse daqui do gatinho, se eu não me engano, você vai ter que ficar, tipo, umas 8, 10 horas aí direto no mapa. Mas meio que você sair do jogo e voltar do zero,
Eu acho que não, tá, pessoal? Eu não vou falar 100% porque eu acho que não volta do zero. Mas é bom você ficar várias horas aqui dentro do jogo, tá bom? Que é pra ganhar os troféizinhos, você precisa realmente ali que acabe o tempo, por exemplo, ali falta 2 minutos pra acabar. E aí, assim que acabar esse período, eu vou ganhar mais um troféuzinho, tá? Então, eu preciso conseguir a quantidade de troféizinhos que é necessário para o mapa, tá bom? E é só isso mesmo. É literalmente um jogo que você quer ficar pra tá ganhando os prêmios. Então, tem bastante coisa legal dentro desse mapa. O próximo jogo se chama UGC Don't Move, pessoal. Esse jogo daqui, como o jogo já diz, você não pode se mexer. Eu vou mostrar esse jogo aqui no vídeo, pessoal, porque, olha, temos aqui uma coisa maravilhosa, que é cabelo limited grátis. Sim, pessoal, temos um cabelo aqui grátis nesse jogo, galera! E sim, não tem muitos itens ainda relacionados ao Natal, mas como eu vi esse cabelo dentro desse mapa, eu quis compartilhar aqui com vocês. Pra conseguir ele, você precisa de 55 vitórias, né? Que é um pouco menos do que os outros, mas também não é tão fácil assim, né? Bom, pra conseguir as vitórias, basicamente você precisa ficar num período de tempo. Então, se eu não me engano, você tem que ficar meia hora. E a cada meia hora que ninguém se mexer, você pode estar ganhando um troféuzinho, tá bom? É um pouco demorado? É, pessoal. Então, assim, por isso que não tem... ainda tem bastante unidade, porque vai demorar ainda um pouco pra galera conseguir as 55 cópias ali certinho, tá? Bom, mas outras coisas que você pode usar pra te ajudar é também tá comprando ali os ovinhos, né? Eu não recomendo que você compre, porque você vai precisar de conseguir bastante desses troféizinhos, tá? Ainda mais pra esse item. Mas se você quiser comprar os troféizinhos aqui, esses pets, você pode estar comprando. E uma coisa muito boa desse mapa é que você tem essa roleta. E na roleta, pessoal, a cada um período de tempo, acho que dá cada 5 minutinhos, você consegue estar rodando a roleta. E na própria roleta você pode estar conseguindo esse cabelo, entre outros itens e outros prêmios que você pode ter, que vão te ajudar a conseguir o item que você quer. E é assim que esse cabelo fica, pessoal. Olha que coisinha mais linda. Eu acho que vale muito a pena vocês tentarem pegar ele. Então, se você chegou até aqui no vídeo, pessoal, espero muito que vocês tenham gostado. Hashtag nota pra você que quiser aparecer no final do próximo vídeo. Vou deixar todas as minhas redes sociais aí pra vocês na descrição. Lembrando que temos livezinha na roxinha toda segunda, quarta e sexta. Inclusive, no dia que tá saindo esse vídeo, temos livezinha, ok? Um super beijo e até o próximo vídeo. E tchau, tchau!